galera, tudo bem? Aqui quem fala é Anderson Borges. Hoje vamos falar sobre o livro A Hora da Estrela, a última obra de Clarice Lispector, um livro escrito em 1977, é a última obra dela, um livro muito interessante também, fala da história de uma nordestina, é a protagonista, a lagoana chamada Macabeia, né? Os pais delas morreram muito cedo. Ela é criada pela sua tia, depois ela vem para o Rio de Janeiro tentar a vida. Só que ela não come direito, não toma banho direito. É uma pessoa que não tem uma vida digna, vamos dizer assim, né? E a pessoa, ela é tão ignorante, né? Ela é tão ignorante que ela não percebe a infelicidade da vida dela, o que acontece muito, né? Ela fez um curso de datilografia também. E conseguiu um serviço lá para ganhar um salário abaixo do salário mínimo, né? Imagina a situação de Macabeia no Rio de Janeiro. Arruma um namorado também, Olímpico, o nome dele, que era pão duro, como se já não bastasse. O cara ainda por cima é pão duro. O cara não paga nem o café, nem um cafezinho ele paga para a namorada, né? O cara era miserável mesmo. Além de tudo estúpido, mas Macabeia aceitava para não ficar sozinha, não se sentir só. Tanto que lá na frente ele acaba trocando Macabeia pela amiga dela de trabalho, que se chama Glória. Aí Glória se sente mal, acaba convidando Macabeia para ir lanchar na casa dela, porque Macabeia não comia direito. Você tem uma ideia, Macabeia só almoçava cachorro-quente, Coca-Cola. Glória já tinha uma situação melhor, já fazia 3 refeições ao dia, né? Então Glória acaba convidando ela para poder fazer um lanche lá na casa dela, depois fala para ela ir consultar a sorte dela numa cartomante, aí ela acaba indo, a cartomante fala que Macabeia vai se casar com um estrangeiro rico e que a vida dela vai mudar, ela fica toda besta, aí quando ela sai da cartomante, ela vai atravessar a rua, não olha, acaba sendo atropelada. Aí vocês leem para vocês verem o que acontece depois, né? E ela passa situações difíceis, né? Como todo nordestino ou pessoas que vêm de outros estados, ela tenta a vida, mas ela sobrevive, né? Ela, pra você ter uma ideia, ela mora numa pensão com outras meninas. À noite ela não tem nem o que comer, ela come pedacinhos de papel, né? Ela acaba ficando doente, tosse muito à noite, vocês vão ver no livro. É interessante, leiam, eu gostei bastante. É o livro de Clarice Lispector, A Hora da Estrela, muito bom. Eu adorei, indico para vocês aí.